esqueci o cinto. Cangaceiro do futuro. Estamos ao vivo aqui diretamente do Labrife 2023. Falei pra vocês que ia fazer uns flashzinhos, né? Então tamo de volta aqui. Vai lá pegar a pipoquinha, vai lá pegar a cervejinha. Vai lá que a gente vai continuar aqui. Edmilson Filho dispensa apresentações. Cine Hollywood, o Cangaceiro do Futuro. E uma porrada de filme, de seriado na Globo. Todo mostrado. Todo mostrado. Agora, oficialmente pra nossa câmera do Labrife, ele que dispensa apresentações, o Edmilson Filho. Cine Hollywood, Cangaceiro do Futuro e... Mais uma ruma de filme. Peraí, posso falar do look? Tem tudo a ver, vou até explicar, né? Por que esse detalhe vermelho? Porque eu vim em homenagem ao meu diretor e irmão de vida, o Raul De Gomes, que hoje é a noite dele, hoje eu tô aqui só para prestigiar cada vez mais. Isso é uma pequena homenagem ao Vermelho Monet. Né? Que eu sabia que é o filme de abertura. É o filme de abertura hoje, o nome em inglês é The Red Monet. E daí eu vou fazer um detalhe, fazer uma surpresazinha ao Halder para prestigiar cada vez mais. E é por isso que eu tô com esse look impecável. Eu vou dar um puxão de orelha nele, que tá de purple, viu? Não, mas é porque o Halder, rapaz... Ele quer ser diferente. Não, o negócio dele é fazer cinema. Todo esse tipo de movimento que a gente faz... No final das contas, é para ser prestigiado na tela. Isso aqui é só um detalhe. Agora, fala pra gente aí, o que que tu tá aprontando? Ó, eu sei que tu tá... Eu fui na casa do Edmilson, gente. A parede é só cartaz de filme, seriado. É um deboche. Mas você me disse que tem um monte de coisa vindo por aí. Pode falar, se não puder, eu respeito. Posso. Ano que vem eu lanço dois filmes. Tem um filme que lança agora no começo de fevereiro, que se chama Férias Trocadas, que a gente gravou todo ele na Colômbia. Segundo semestre vem o SIC, que é o maior filme de ação e comédia que o Brasil vai ver de todos os tempos, com a direção do Raul De Gomes, distribuição também da Paris Filmes. E dentro disso, ano que vem, dois lançamentos e rodo mais dois filmes. O nome dos dois filmes que eu vou rodar ano que vem, vamos deixar ele em segredo. Respira, respira. Deixar ele em segredo para ninguém ficar muito preocupado. Ou seja, querendo falar com o Edmilson, fale com a secretária dele, porque he's not available. That's fine. A agenda deve estar cheia até 2029, graças a Deus. E hoje prestigiando seu amigo, Halder Gomes, a estrela da noite. Exatamente. Feliz com o filme, feliz com tudo. O filme é maravilhoso, é uma experiência que tem que ter no cinema. E a gente fez hoje mais cedo o teste de projeção, perfeito. Hoje é a noite do Halder, estou muito feliz pelo meu irmão. E o Labrife, como está para você? Como está esse ano de Casa Nova? Rapaz, eu sou já frequentador do Labrife, mas hoje está... O negócio está chique. Eu estou impressionado. Eu acho que a produção escolheu o lugar perfeito. Né? Aqui tem uma história muito grande do cinema de Hollywood. Muita coisa começou por aqui. Então eu acho que essa noite vai ser uma noite de festa e o Labrife está de parabéns. Eita, falou tudo. Não precisa falar mais nada. Agora só, ó. Vocês fiquem por aí que tem mais Labrife 2023. Gisele Claudino com... Edmilson Filho. Deus abençoe. Fica aí que eu quero fazer uma foto.